É o Bis. Começando bem devagarinho, devagarinho mesmo. Um oferecimento Rei do Tereré. Um abraço aí, Otávio. E aí, DJ Cláudio. Só pra descontrair um pouquinho.
Belezinha, começando, tô quietinho. Bem devagarzinho. Tava aqui quietinho, falei, vamos fazer uma live. Vamos interagir um pouquinho com a galera. Daqui a pouquinho, vou mandar um abraço especial pra todos vocês. Vai falando onde é que você tá me vendo aí. Enquanto isso, eu vou eu e o meu tereré aqui, ó. Rei do tereré. Procura lá no Instagram, procura lá. E aí, Fabiano Teruel? Um abraço, DJ Leandro de Rondonópolis aí. Ed Carlos Ferreira aí. Zico Ventura. Cuiabá tá na área também. Compartilha aí, compartilha aí. Cadê o Otávio, DJ Claudio? Quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Se puder, já vai compartilhando. Já vai compartilhando aí. Galera de Babassulândia, DJ William. Cadê o DJ William, meu parceiro William? Cadê ele? Nilva Pereira, obrigado, Nilva. Adriano Calodino. Território Music, Cuiabá. Sinop na. E aí, Danilo Gutierrez, Sandra Lima, o Ricardo Gomes tá aí, Felipe Houston, diretamente de Alenquer, capital do mundo, Suzana Dias de Cuiabá, Gilberto, o nome bonito, hein, de Alto Garça. Galera de Mirassol do Oeste também tá comigo aí. Gente, boa noite, sejam bem-vindos a essa live improvisada aqui. Afinal de contas, estamos ainda naquela busca, né, do nosso engajamento aí com vocês, né? Então, de antemão, agradecendo a presença de cada um de vocês, já vou pedir o que eu sempre peço.
Já vai compartilhando, deixe muitos comentários, várias curtidas aí. E lembrando que eu vou fazer aqui 40 minutos de live, aí eu vou lá pro meu YouTube e vou fazer mais um pouco de live pra vocês no YouTube também, tá bom? Aí você fala, Giba, mas nós vamos pro YouTube? Qual que é o canal do YouTube? Gilberto é o Bicho. Digitou Gilberto é o Bicho, já dá de cara uma foto desse camarada que vos fala aqui, tá bom? Então a gente vai fazer 40 minutinhos, eu tô marcando aqui, 40 minutinhos, e depois nós vamos para o YouTube fazer mais um tempinho bacana lá, pra galera curtir também lá. É outra plataforma, né? E nós já estamos quase batendo, deixa eu falar baixinho aqui para ninguém escutar, 60 mil inscritos. É, tia Regina, benção tia, seja bem-vinda à nossa live diretamente de Campo Grande aí, tia Regina. Gente, vamos compartilhando, dá uma moral pro Giba aí, compartilha, curte bastante, deixa bastante comentários aí. Ô Teco, seja bem-vindo aí, DJ Teco aí, na nossa live. Silvério, tô com saudade de você, vem aqui Silvério pra gente dar um abraço. Deixa eu agradecer aqui rapidamente. Eu recebi uns presentes que eu estou muito feliz, tá? E eu vou pedir para vocês se inscreverem, seguir lá no Instagram essa marca aqui, ó, que tá dando uma moral danada pro Giba, ó. Tem aqui, ó, Tereré na Veia aqui, ó, Made in Mato. Ô, Giba, abaixa um pouquinho. E vou aqui, ó. Rei do Tereré. Deixa eu abrir aqui. Zerinho, ó. Tá até com o negócio aqui, ó, dentro, ó. Rei do Tereré. Segue lá no Instagram, beleza? Deixa eu mandar um amigo Otávio. Mandou aqui pra mim esses presentes. Erva. Olha aqui, bicho. Deixa eu mostrar isso aqui, que isso aqui é palhaçada, meu irmão. Aqui, ó. Ó, personalizado com o nome do Giba, ó. Ó, rei do Tereré lá em cima. Ó. Ó aqui. A bomba é nada. Gente, vão compartilhando aí, vão dando essa força. Segue lá no Instagram, Rei do Tereré. Gilberto é o Bicho, também tô lá no Insta, beleza? Vamos lá? Vamos seguir mais um pouquinho de Face? Compartilha, compartilha. Muitos comentários, várias curtidas. É legal isso aí. Um abraço aí, Cáceres, Mato Grosso, terra natal do Giba aí. Jardim Imperial na área. E aí, Fabiano Teruel. Um abraço, meu amigo Silvio Eventos. Valeu o suporte, Silvio. E aí, Thiago Manzano? Um abraço pra você, meu querido.
Leandro Santos, um abraço aí. As velhinhas da Riquisson tá lá no meu canal no YouTube, hein? Lady Van, DJ Léo Santos, Elton Simone, Márcio César, Carlos Lopes, Kleber Alves. E aí, Fabiano? Pra relembrar um pouquinho, pra curtir em alto e bom som. Turma, lembrando que eu tô lá no YouTube, daqui a pouquinho, quer dizer, eu tô lá no YouTube não, tô aqui no Facebook, mas daqui a pouquinho eu vou estar indo, dando uma passadinha lá no YouTube, lá no meu canal. Quero que todo mundo que puder, vai. Tá muito eco, não tá não? Ei, deixa eu tirar aqui o eco aqui, comigo aqui é na hora. Ei, aí, melhorou. Todo mundo dá uma passadinha lá no meu canal no YouTube, Gilberto é o Bicho Oficial. Mas digitou Gilberto é o Bicho, já aparece esse camarada aqui, aí você dá uma conferida, vê se o áudio tá bacana e aquelas coisas todas, tá bom? Lembrando que eu tô lá no Instagram, @GilbertoElBicho. E agradecendo hoje, né, oferecendo essa live improvisada aqui, meu parceiro Otávio, rei do Tereré, tá lá no Instagram também, tá bom? Beleza? Se você quiser também... Tudo personalizado assim, ó. Eles fazem pra você, viu? Bota sua foto aqui se você quiser, tá bom? É, brincadeira não, viu? Se ainda me queres, esqueça o passado de tudo que eu fiz. Eu quero você. E lembrando que estamos pertinho dos 60 mil inscritos lá no YouTube. Se você ainda não é um inscrito do meu canal, corre lá, corre lá, corre lá. Bora bater essa semana, vamos bater hoje esses 60 mil, será? E pra você que caiu de paraquedas aí, que é isso que tá acontecendo? Muito prazer, DJ Gilberto Elbi. Eu não quero nem pensar que a
Um abraço, galera de Pitanga, Paraná. Galera do Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Rondônia, lá no estado do Acre. Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Saudade de uma balada, né, meu filho, né, minha filha? Mas em breve tudo vai estar de volta aí. Eu tenho certeza disso. E aí, DJ William, você tá aí, brother? Quando vem pra cá e quando olha, me faz delirar. Ela vai dançando para inspirar. Quando me olha, me faz delirar. Dançando, dançando, ela pira pé demais. Mexendo, vem assim, louca nessa night. Vamos nos divertir, pirando muito mais, muito mais, muito mais. Yeah, yeah. Joga e vira o cabeção. Vem dançando, me olhando e se parece um anjo. Parece anjo quando vem pra cá e quando olha, me faz delirar. Ela vai dançando para inspirar. Quando me olha, me faz delirar. Dançando, dançando, ela vira pé demais. Mexendo, vem assim, nunca nessa night. Vamos nos divertir, pirando muito mais. Só pra mim, me faz delirar. E pode ir dançar. Fala, Wander Figueiredo. Que dia que a gente vai lançar o CD novo da Ipanema do Wander? Tá gravando só com o Celso agora, né, seu safado? Tá gravando só com o Celso. Quando vem pra cá e quando olha, me faz delirar. Ela vai dançando para inspirar. Quando me olha, me faz delirar. Dançando, dançando, ela vira pé demais. Mexendo bem assim, louca nessa night. Vamos nos divertir, pirando muito.
mais. Peraí, só um pouquinho. Enquanto vocês vão digitando aí, deixa eu tomar um tereré aqui. Brincadeira, viu, bicho? Deixa eu agradecer mais uma vez aqui. Deixa eu inverter aqui, mostrar pra você meus presentes. Segue lá no Instagram, ó. Rei do Tereré. Olha que chique, bicho. Bonezão que eu ganhei, ó. Ganhei esse aqui também. Bonezinho, aí, ó. Tereré na veia, meu irmão. Ervinha, ó. Menta e boldo. Extra forte. É forte mesmo essa aqui, viu? Mas depois da, né, de algumas. Cadê? Tem mais ainda. Vem mais aqui. Vem mais uma erva. Tem adesivo. Ah, tá, claro. Aê! Quando acaba a pilha, aí não tem jeito, né? Deixa eu inverter aqui, só pra mostrar o último presentinho aqui. E depois tocar essa aqui, aí nós vamos lá pro Instagram, pro YouTube, viu? Ó, Rei do Tereré. Que é isso, bicho? Olha a bomba personalizada. Tá pensando o quê, meu irmão? Segue lá no Insta, arroba Rei do Tereré. E você pode adquirir a sua também, beleza? Vamos lá! Muito obrigado, Otávio, DJ Clauder. Tamo juntão, viu? Uma das minhas preferidas aí do Dr. Silva. Essa é show de bola. Me deu alguém só para me amar. Doutor Silva. Meu Deus ouviu as minhas orações. Ele leu minha mente, minhas previsões. Me enviou alguém só para me amar. Ela é uma deusa de se admirar. Ela me deu um beijo com sabor de mel. E beijo gostoso, eu subi no céu. Todo mundo fica a se admirar. Só que essa aqui tem o dono já. Minha rainha, gosto tanto de você. Minha deusa, minha musa, dona do meu ser. Oh, minha rainha, gosto tanto de você. Sem você no meu reinado não posso viver. Oh, minha rainha, gosto tanto de você. Minha deusa, minha musa, dona do meu ser. Oh, minha rainha, gosto tanto de você. Sem você no meu reinado não posso viver. Isso aí, JJ Feitosa, estado do Acre. Um abraço aí, DJ William, meu parceiro. Daqui uns dias tem CDzaço aí, hein? DJ Gilberto, DJ William, prepare-se. As melhores do som automotivo. E aí, Tamires Akerley. Dr. Silva, vamos aqui da saideira do Facebook. E aí, quem quiser acompanhar mais um pouco de live, corre lá no YouTube, tá bom? Gilberto é o bicho. Aí, Vandinho, você pediu essa aí, meu irmão?
Será que é essa aqui? Fortes vão me acompanhar lá no YouTube agora, hein? Aproveita, quem não se inscreveu, já se inscreve no meu canal, ativa o sininho das notificações e bora pra cima. Depois dessa aqui, lá no YouTube, só os fortes irão pra lá, viu? Somente os fortes. Lembrando pra galera que curte culinária, a minha senhora, minha esposa, a Paty, tem um canal lá no YouTube, Cozinha da Paty, viu? É só procurar Cozinha da Paty, Paty com Y, beleza? E você vai estar ligado no canal Top Comida Simples, Barata e Deliciosa. Só os fortes, somente os fortes irão me acompanhar pro YouTube agora. Fechou? Tamo junto? Tô lá no YouTube, Gilberto é o Bicho Oficial. 3 minutinhos eu já tô ao vivo lá pra galera. Um abraço, valeu! Só os fortes irão pro YouTube.